Eu vou pedir para vocês, eu queria agradecer primeiro ao Nicandro, tá, pela oportunidade e parabenizá-lo pelo evento fantástico que ele está trazendo à Rondônia e vai dar o que falar, com certeza. Eu gosto muito de dinâmicas, então, até para mim ficar mais à vontade, gente, eu vou pedir para vocês fecharem os olhos e eu quero que vocês imaginem situações as quais eu vou colocar aqui para vocês. Imagine uma criança de uns 6 anos de idade, filha de pais separados, que não recebia nenhuma atenção e cuja mãe vivia largando a criança na casa dos outros enquanto ia se divertir pelos bares e baladas da noite. Em algumas dessas casas, homens mostravam sua genitária por pura diversão. Realizou. Imagine uma garota que começou a trabalhar aos 10 anos de idade, numa fábrica de sapatos, passando cola, trabalhando de 10 a 12 horas por dia, para ganhar R$23 por mês. Imagine uma adolescente que engravidou de forma inesperada aos 17 anos e quando pediu que sua amiga fosse avisar o ex-namorado dela que ela estava grávida, essa melhor amiga resolveu que ir para a cama com ele era melhor do que avisar sobre a gravidez. Pior do que isso, imagine essa mesma moça que estava grávida após uma discussão com o pai da criança que ela estava esperando, ter sido perseguida e violentada com um chute nas costas, tendo que fugir desesperada porque ele queria matá-la. Cada vez mais triste, ela chegou a pesar 104 quilos. E apesar de ter vergonha de tudo, ela tinha vergonha até de sair na varanda de casa para estender roupas no varal, por exemplo, porque ela não queria que vissem o quanto ela estava obesa. Essa moça entrou numa depressão profunda, a ponto de arrancar todos os pelos do corpo com uma pinça. Ela já não gostava mais de si. Continuem com os olhos fechados. Agora imagine essa moça deixando tudo para trás, saindo de uma pequena cidade do interior e indo morar numa grande metrópole, aonde não conhecia nada nem ninguém, em busca de conseguir oferecer um futuro melhor para ela e para os seus filhos. Agora imagine essa moça se envolvendo num casamento ruim, onde era oprimida pelo seu marido, que lhe agredia psicologicamente, lhe chamava de louca, de retardada, idiota, e que não deixava ela fazer nada. Não deixava ela estudar, nem trabalhar, não deixava ela se maquiar, nem se vestir bem. Não deixava ela ter amigos, não deixava ela respirar em paz. Cansada de ser humilhada e maltratada, essa mulher fugiu de casa, levando apenas algumas roupas e 2 crianças pelas mãos, indo morar num pequeno quarto de pensão. Ela dormia no chão para deixar o colchão para os filhos. Alguns dias ela comia, em outros não. Agora imagine essa mulher estudando, trabalhando, vencendo na vida, a ponto de deixar um cargo de gerência no serviço público para empreender na internet, atraindo investidores nacionais e internacionais ao criar uma startup que hoje ajuda a transformar a vida de milhares de mulheres em todo o país. Agora vocês podem abrir os olhos. Essa menina sou eu.
Tudo começou a mudar quando eu resolvi acreditar no meu potencial e a separar o joio do trigo. Normalmente, quando você faz isso, você é um potencial louco. Aí vem a história de Napoleão Hill, né? Que vem ali e diz que você precisa ir atrás do que você acredita. Quem realmente não conhece Napoleão Hill deveria comprar pelo menos um livro dele, que transforma vidas. A busca incessante para criar empresa que mudaria a vida de milhares de pessoas me levou a conhecer Augusto Branco, hoje meu marido. E este relacionamento foi fundamental para a realização deste meu sonho. Eu sou fã do meu marido, não por sua profissão, mas, para quem não sabe, ele é escritor e poeta. Mas porque ele acredita junto comigo. E é de pessoas assim que a gente precisa pertinho. Ele investe comigo, ele agrega e soma. E é só isso que uma pessoa precisa para crescer. Alguém que acredite, que agregue e sonhe com você. Nós não sabíamos se a ideia daria em algo, apenas colocamos em prática. É o poder da ação. Nós tínhamos uma câmera e vontade de que desse certo. Então, nos restava acreditar. E a startup que começou pequenininha, assim, fez coisas como essa. A gente levou essas meninas na mesa ali, a Daisy, são todas mulheres que emagreceram pela faculdade do emagrecimento. Essa é a Líria, que emagreceu 35 quilos, ela é de Uberlândia. Ela ganhou um cheque de R$5.000, porque ela foi um destaque do ano passado. Ela era antes e como ela ficou. A perda de peso de cada uma delas. A Melissa ali, então, com 27 quilos off. A Edith com 15 quilos off. A Melissa é de São Paulo. A Edith, que é a segunda, que emagreceu 15 quilos, ela é de Santa Catarina. A Flávia, de Branco, emagreceu 15 quilos, ela é de São Paulo. Eu emagreci 43 quilos com o método que eu aplico para elas hoje na faculdade de emagrecimento. A Líria, que é de Uberlândia, emagreceu 35 quilos. A Maria emagreceu 15 quilos. Ela é de Santa Catarina também. E a Daisy é do Rio Grande do Sul. E hoje a gente tem alunas que têm potencial para perder até 15 quilos com a faculdade de emagrecimento. E foi além disso, né? A história da faculdade de emagrecimento será transformada em filme de Hollywood. O título do filme será Quando os Sonhos Acabam, porque quando os sonhos acabam, eu vou chorar de novo. Ele se transforma em realidade.